tá ligado? Cadê Giovanni? Não vai entrar, não? Ele ficou em cima do pernilzão ali, não falou nada, velho. Acho que nem viu. É, Gil, cadê Gil? Vocês culpam eu? Culpa o pouco. Entra aí, Giovanni, filha da puta. Eu não sei jogar de papel, eu não sei, não sei. Eu tava do lado do Frog. A gente passou por alguém ali, eu acho, o Marcos. Não passamos? Tinha duas pessoas do meu lado. Não, é impossível ser eu. Tinha duas pessoas do meu lado que teriam feito isso. Tu e o Marcos, e o Papa, eu acho. A gente passou por alguém, o Marcos. Foi o Papa, não foi? Sim, só que eu não vi quem que era. Eu sei que tu tava do meu lado. Eu vi um boneco preto. O Papa Sônia é o único preto. Era eu, o Frog, que tava junto, e o Papa tava certo ali. Não sei nem o que tá acontecendo. Eu não vou acusar ninguém. Eu sei que quando eu saí pra fazer a teste, o Poké tava do meu lado. Eu vi o Frog lutando. Não, mas eu não fiz nada ali, não. Eu vou esquipar, mas eu vou ficar longe do Frog, porque eu vi... Eu vou ficar longe do Frog e do Papa também, que os dois estavam lá com ele. Primeiro tava sem luz e os caras sabem que era eu ali também, né? Eu vou ficar de olho no Marcos e no Papa também. Mano, não achei que ia ter muita gente ali, Tereza. Mano, eu não sei como é que chama, mas eu tava fazendo aquela missão do O2, que você coloca a garrafinha, tinha um corpo lá dentro, velho. É na O2? Esquerda no meio, isso, da... né? Não, da esquerda, isso, da esquerda do meio, lá embaixo. Eu queria onde tem a árvore ali, pra... Aí eu não vi ninguém. Onde que tava o corpo? O2? É na direita, é bem no O2, né? Esquerda, é onde eu tava na TESC. Cara, direita. Tava full direita na sala do... Como é que é o nome? Sala do... Nome, sala guys. De espécie. Uma pergunta, quem fez a torre da direita? Eu fiz a torre da esquerda. Eu fui na direita, tava a Thay e o Marcos. Eu ia fazer e daí ninguém tava fazendo, eu fui pra esquerda e daí parou. Eu não cheguei a fazer nenhuma. Eu tava chegando a da esquerda. Eu estava ali... Eu tava em cima da energia e parou. No laboratório junto com o Marcos, onde você estava, Zokai? Primeiro eu fui parar lá a torre, lá na esquerda em cima, não sei quem parou na direita. Depois eu fiquei preso na comunicação que eu não consegui fazer a task. Na esquerda fui eu, só tinha eu lá. Olha, eu acho que tem dois impostores aqui, né? Será? Sério? Mano, tipo, o bom desse mapa é que ninguém sabe jogar e tá todo mundo aprendendo, tá ligado? Verdade. Mano, eu tava desmutado, velho. Ainda bem que eu não falei nada, velho. Opa! Será que ele me viu? Tava sem luz? Eu acho que ele não me viu porque tava sem luz. Eu passei por ela e fui na árvorezinha lá fazer um bagulho que tentava colocar os negócios no mesmo nível. Aí eu saí de lá pra arrumar a iluminação e achei o corpo da Ana Laura, não vi ninguém. Mano, eu acho que o Gil não é, porque o Gil ele podia ter me matado várias vezes, velho. Eu não fiquei sozinho com ninguém, acho que nenhuma vez. Tipo, você estava suspeitando do Zokai, aí quando eu fui ficar sozinho com o Zokai, eu fugi dele, tá ligado?
O Zokai é o inocente, eu acho que não é. Mano, eu não vi o Marcos uma vez no mapa, velho. Eu tava no laboratório, eu tava sozinho, ninguém tava comigo mesmo, realmente. Eu tava na... subindo o DM ali, indo pra tava, elétrica. Tava no fiozinho lá. E tava, eu tava com muito medo, velho. Eu tava querendo ficar escondido nessa luz. É aquela cal que eu erro, mas eu acerto no final. Tá com muito medo. Tá, dá essa cal aí. Marconha. 100%. Mano, eu não vi uma vez. Cara, tu já votou no cara, velho. Sem prova, tá ligado? Mano, não sou eu, tá ligado? Eu não sei o que falar. Não sei o que falar. Eu tava sozinho, velho. Só isso. É você. Cara, eu acho que sei lá, velho. No começo do game, quando a primeira vez, a Thay viu eu, a Thay viu o Prog e o Papa. É. Essa primeira parada aí eu achei muito estranho do Marcos. Então, e do, né? Papa também, velho. Eu não sei. Cara, a gente ó, tem que tirar alguém, velho, mano. A gente tem que tirar a pessoa certa, velho. Ou é o Papa ou é o Marcos. É o Marcos, cara. Um dos dois é quase 100%, na minha opinião, velho. 10 segundos, 10 segundos, 10 segundos. Tem que tirar um, tem que tirar um. Qual dos dois? Marco é. Gil, Zokai? Eu achei Marcos, mano. 100%, ah, mano, vocês estão fazendo a coisa errada. Tenho a mínima ideia. Se não for o Marcos... Não é. Você ou quem sabe? É o Pablo. Pablo da bosta, cara. Assim, rapaziada, vocês querem... dizer as últimas palavras? Filho não? Da puta. Não querem? Ah, zero palavras? Sem últimas? Filho da puta. É o Frog, velho. Ninguém quer dizer as últimas palavras, então. Ninguém quer dizer as últimas palavras. Eu vou dar 50 segundos pra vocês falarem as últimas palavras aí, rapaziada. Vem comigo aqui, tá indo. Eu sou o Frog. Fica acusando os outros. Não tem problema. Vai tu que fez a gente tirar o Marcos. Aí tu me acusou? E aí, Zokai, quer falar as últimas palavras? Fala, vou dar em mim aqui. Sai, capeta. Nossa, fora da espelha do Frog ainda. Mano, o papo, ele é muito, vai nele e tal. Vocês querem saber aquela que eu acerto, mas eu nunca erro? O Papa Sony manda. Vamos no Marcos, então. Pô, o Papa Sony tá jogando muito bem. Mano, Gil, eu fiquei... Mano, eu não te matei porque tu tá jogando bem. Da próxima vez que não me escutar, eu vou quitar, velho. Na moral, fala que o filho da puta tava fakeando da chave, que não tem. Eu fingi fazer a chave, velho. E depois tu falou, fiquei com o cu na mão. Ô, Tainá, nesse final tu não sabia que se matasse uma pessoa acabava já? Não, sabia, mas não tava achando ninguém. Então, é porque tu não desmontou. Não era só abrir votação e quicar o Frog, mano? Não, porque não tem como. Não tem botão aqui pra... Tem, mas tipo, o cooldown da kill, ele é menor. E se eu ativar o reator, vocês não conseguem chamar a segurança. Por isso que eu chamei o reator, daí eu falei 50 segundos pra vocês, sabe? Não tinha como acionar a segurança, não tinha como ganhar depois que eu acionei o reator. Mano, eu não acredito. Mano, eu não sei como é que... A Tainá foi mais sonsa que eu culpando a Ana Laura, tá ligado?